O entrevistado de hoje foi comandante-geral da Polícia Militar por quase 4 anos. Também foi comandante-geral do Batalhão de Operações Especiais e da Equipe Especial de Fronteira. Hoje atua como representante de Mato Grosso na Câmara Federal, eleito com mais de 47 mil votos e leva o lema Brasil e Mato Grosso mais seguro. Deputado Federal Coronel Assis, é um prazer ter aqui o senhor com a gente hoje. Deputado, gostaria de começar abordando com o senhor. Estamos aí na gestão Lula, após a gestão de Jair Bolsonaro, que é um presidente admirado pelo senhor. E eu gostaria que o senhor começasse avaliando a gestão petista hoje no Brasil. Há indícios de corrupção? Há alguma denúncia? Como o senhor encara o atual momento brasileiro? Olha, eu encaro o atual momento brasileiro com um pouco de preocupação, né? Eu entendo que, assim, eu hoje estou lá na Câmara dos Deputados, integrando o grupo de deputados federais que são da oposição ao governo Lula, né? E, assim, ser oposição é justamente estar preocupado com o Brasil, né? Então, eu acredito que o governo Lula ele precisa estabelecer alguns nortes, né? Um norte econômico, um norte para a segurança, um norte, né, para a saúde, um norte para a educação. E assim, nós já estamos praticamente, né, diferente do ano legislativo, né, o ano no executivo começa ali no dia 1º de janeiro, nós já estamos praticamente há 2 anos e tantos aí já do atual governo. E assim, a gente não consegue enxergar muitos avanços, muito pelo contrário, né, nós não conseguimos enxergar aí um aumento do gasto da máquina pública, né, uma vontade insana, né, em se taxar o cidadão brasileiro, né, para tentar promover uma arrecadação, né, alguns pontos que foram construídos por esse governo realmente vão de encontro a tudo que nós acreditamos. Por exemplo, essa questão tributária, onde se é recolhido o imposto lá nos municípios, mas quem vai determinar para onde vai isso é o governo federal. Então, nós lutamos tanto para que fôssemos mais Brasil e menos Brasília, né? E hoje está sendo ao contrário, em menos aí de 2 anos de governo, 2 anos e pouco de governo. E deputado, como está o projeto da direita para 2026? Tem essa perspectiva de tentar retomar o controle do executivo, a liderança que antes era vista em Jair Bolsonaro? Com certeza, né? Eu acredito que a direita brasileira ela trabalha firmemente para poder aí, primeiro, né, passando por esse período eleitoral agora das municipais, né, quer sejam as proporcionais ou as majoritárias, tentando aí formar essa base, buscando, né, formar essa base de pessoas que tenham esse mesmo alinhamento ideológico partidário. E a partir daí, né, 2026, quando tiver chegando aí também, é uma construção, né? Eu acho que temos aí grandes nomes aí da direita que podem, né, estar caminhando juntos aí para poder viabilizar um dos nomes aí. Cito aqui Tarcísio de Freitas, Ronaldo Caiado, Zema, enfim, né, eu acho que isso tem que ser construído, né, mesmo porque, como eu disse, né, estar como oposição de um governo que realmente deixa a desejar, né, faz com que a gente se movimente cada vez mais para tentar, né, dentro dos parâmetros democráticos, buscar aí a tomada desse poder. Um dos nomes da direita visto aí, almejado para participar da eleição para presidente 2026 seria o do governador Tarcísio de Freitas, mas ele já anunciou que deve vir para a reeleição em São Paulo. Para o senhor, qual seria o nome indicado para enfrentar Lula ou o seu sucessor? Olha, eu acho que, assim, Tarcísio é um dos nomes, né? Eu acho que nós ainda está muito cedo ainda para tentar fazer uma prospecção. Acredito que o governador de São Paulo ele até coloca isso como uma espécie aí de poder se preservar também, porque ninguém vai falar que é pré-candidato à presidência da República num tempo desse aqui, né? Então temos muita água para rolar ainda debaixo dessa ponte. Eu tenho plena convicção, né, que nós, né, estaremos aí tentando construir um nome viável aí que seja aí, né, forte o bastante também para fazer frente a quem está com a máquina hoje, que é o PT, o Lula. Deputado, vindo para a pauta de segurança pública, uma das questões mais debatidas aqui em Mato Grosso é o crescimento das facções criminosas. E um discurso que nós vemos de vários agentes políticos é a falta do endurecimento penal, tornar as leis mais duras para punir criminosos.
O que falta para o Congresso Nacional, digamos assim, pôr a mão na massa de vez e endurecer essa legislação? Olha, na verdade, assim, eu digo que discutir segurança pública hoje, nós precisamos tentar aprofundar um pouco mais essa discussão, né, de forma abrangente e profunda. Por quê? Porque realmente eu concordo plenamente que nós precisamos promover uma revisão penal. Isso é fato, né? Nós precisamos tentar, né, buscar ali nessa revisão mudar alguns fatores do Código de Processo Penal, do Código Penal, da Lei de Execuções Penais, que é muito importante também. E assim, no Congresso Nacional existem várias iniciativas, né? Eu mesmo fiz, acho que 15 ou 16 propostas de mudança legislativa, justamente, né, impactando nessas três legislações para tentar combater a impunidade. Porque, na verdade, o avanço criminal, né, ele só se dá porque esses criminosos se sentem impunes, né? E a partir do momento que você tem o sentimento de impunidade, você aumenta o índice de reincidência e, consequentemente, a violência dispara. Isso é fato, né? Mas eu acredito que ainda só isso não vai ser a solução, né? Se nós, por exemplo, fizemos agora aqui, ó, este ano passado, né, aprovamos o fim das saidinhas, né? Passou na Câmara, passou no Senado da República, subiu para o governo. O governo é o executivo. O executivo vetou, né? Os motivos deles, o veto, ele é democrático, né, por parte da democracia brasileira, é uma prerrogativa do Poder Executivo, voltou para a Câmara, né, numa sessão do Congresso Nacional, derrubou seu veto do presidente da República. E agora, depois da derrubada desse veto, né, existem outras ações que estão sendo tomadas nos tribunais superiores para dizer que essa legislação é inconstitucional, que tem que ter a saidinha. Então, dentro desse exemplozinho básico que eu dei aqui, se nós não tivermos, né, uma convergência de forças dos três poderes, do seu legislativo promovendo essa revisão das normas, do executivo, né, colocando à disposição, vindo para esse jogo para combater essas organizações criminosas através de várias ações, né? Vamos citar duas aqui, né? Controle dos estabelecimentos penitenciários. Né? Hoje, infelizmente, nós temos estabelecimento penitenciário aí que é quartel-general do crime organizado, onde o vagabundo comanda o crime lá de dentro, né? Então, assim, e de quem é essa responsabilidade? Entrar celular ou droga dentro da cadeia? É culpa de lei ou é culpa de decisão judicial? É culpa do executivo. Então, o executivo tem que vir para esse jogo, né? Tem que criar políticas públicas, né, de combate ao crime organizado, ações que realmente impactem lá no, na estrutura, no financeiro desse povo. E a gente não vê isso, né? Nós passamos o primeiro ano inteiro do governo Lula aí discutindo armamento civil, pô, perseguindo CAC, falando de armas legais, classificando as pessoas que possuem armas legais como criminosos, né? E não se fez nada pela segurança. E agora, nesse segundo ano aqui, já com outro ministro, nós temos aí uma PEC da segurança pública que foi encaminhada. Eu não vi ainda o texto, né? Mas eu vejo com muito cuidado. Eu acho que nós temos que discutir isso com muita sabedoria, né? Porque já se tem algumas informações falando de que se vai tirar poderes, autonomias por parte do Estado e fortalecer o Executivo, o ente federal, e eu fico meio preocupado com isso, né? Então, esse tipo de ação, o governo federal, ele tinha que ter aquele políticas públicas para poder promover esse combate efetivo à questão criminal, né? E do outro lado tem o terceiro poder, né, que é o terceiro elemento dessa tríade aí, que se não se juntar não vai dar certo, que é o judiciário. Se o judiciário não vier para o jogo, né, realmente vai ficar difícil, porque essa ação que vai chegar, que chegou, está tramitando, vai tramitar no judiciário, o judiciário vai falar que não, que tem que ter saidinha. Pô, não adiantou nada trabalhar todo um processo legislativo de construção, porque nós somos representantes do povo. Se nós votamos e falamos que tem que acabar com saidinha, é a vontade do povo, não é a vontade de um magistrado, né? E assim, toda decisão advinda principalmente dos tribunais superiores com repercussão aqui embaixo, eles têm reflexo na segurança pública. Está aí a questão
da DPF das favelas. E não sou eu que estou falando, né? Nós temos um estudo do CNJ que prova que depois da DPF das favelas, lá que proibia a polícia de desenvolver operações dentro das comunidades, o território, né, a quantidade de territórios comandados pelo crime no Rio de Janeiro aumentou em 200%. Né? Então, isso é um impacto causado por uma decisão. Nós tivemos agora aqui, ó, um pouco tempo atrás, a decisão falando que você carregar e portar, né, 40 gramas de maconha para uso, sei lá para quê aí, não é mais crime. Né? Então, isso vai ter impacto lá. Porque imagine você, uma pessoa carregando 40 gramas de manhã, 40 gramas de tarde e 40 gramas à noite. E ele tem uma meta de vender isso aí, digamos que 40 gramas dá 40 cigarros de maconha, a 10 reais cada um. Só nessa brincadeira aqui é 1.200 por dia. Né? Lógico que a gente vai dobrar a meta, né? E quando atingir a meta, ele dobra a meta de novo. Mas enfim, né? Isso aí, no, se você for jogar no mês, de um aviãozinho, você vai ter X de lucro para quem? Para o traficante. Então assim, uma decisão ela tem que ser tomada com muita sabedoria. Por isso, né, que quando às vezes se critica, né, o processo legislativo, que é lento, que demora e que realmente não é uma caminhada tão fácil, se faz esse contrabalanceio, né? Porque as discussões realmente elas têm que ter para se exaurir toda e qualquer dúvida para que se torne uma lei, para que o povo possa cumprir, porque senão vai ser uma letra morta que não serve para nada. Né? Então, assim, se não houver esse esforço concentrado dos três poderes, nós vamos estar aqui só jogando conversa fora. Eu culpo o judiciário, que só decide em prol de vagabundo. O judiciário fala que o executivo não faz nada, as cadeias não têm controle, o crime organizado avançou porque não tem iluminação pública, não tem programas públicos, não tem nada. E todo mundo joga pro legislativo falando que as leis são uma porcaria e que nada mudou. Mas assim, e uma reflexão que tem que ser feita é justamente o seguinte: você tem quantos anos? 23, né? Mas se você perguntar pro seu pai, né? Pai, seu pai deve ter o quê? 40 e poucos anos. Fala assim, há 20 anos atrás, qual era a percepção do avanço das organizações criminosas, da violência, na percepção do senhor? Ele vai falar assim, não, era bem menor. E há 20 anos atrás, era a mesma lei, pô. Era a mesma lei. Matar alguém é pena de 6 a 20 anos há muito tempo. Você tá entendendo? Então, assim, tudo que foi desconstruído foi o sistema de justiça criminal brasileiro. E isso precisa ser dito, isso precisa ser um motivo de reflexão de todos os brasileiros, para que possam entender que se não tiver esse esforço concentrado, essa conjunção de força, esquece, a gente vai perder essa guerra para o crime. Deputado, e falar sobre esse esforço concentrado, sobre essa parceria que deveria existir entre os poderes, não é, digamos assim, no Brasil, sonhar acordado? Cara, nós precisamos realmente de soluções. Né? Eu não consigo enxergar outro tipo de solução. Você quer um exemplo? É o Salvador. Né? É o Salvador, era o país mais violento das Américas. Lá, só para você ter uma ideia, em 10 anos teve um dia sem homicídio. Com a ascensão do presidente Nayib Bukele à presidência do El Salvador, lógico, eles fizeram essa manobra desse esforço concentrado entre os três poderes, né, e mudaram a realidade do país. Hoje, o índice de homicídio a cada 100 mil habitantes lá em El Salvador só perde para o Canadá. Né? E assim, lógico, houve todo um arranjo jurídico, legal, foi interposto ali um estado de exceção, classificaram os faccionados, que lá chamam de pandilheiros, né, que são as facções, como terroristas, foram condenados, né, estão dentro de uma prisão de segurança máxima. Né, e assim, eu fui lá, eu visitei, eu vi. Né, e assim, eu sempre procuro, né, não ficar só na impressão que nos passam. Né, eu chegava à noite no hotel, colocava uma camiseta gola polo e saía na rua. Eu ia em barraquinha de cachorro-quente, eu ia em ponto de táxi, eu ia em barzinho, né, eu ia em restaurante e perguntava pro povo, ó, sou deputado lá do Brasil, tal, quero saber qual que é a impressão aqui da violência, como que é. Rapaz, se eu falar para você fica besta de ver. Os caras, vamos dizer assim, são uníssonos em dizer que melhorou da água pro vinho. Eles falam, teve um senhor lá, que é tipo um chefe de garçons, falou, o deputado, o senhor está vendo essas pessoas aqui? Cada uma dessas pessoas aqui foi impactada pelas pandilhas, pelas facções, né?
E isso tem um reflexo, porque uns pela droga, outros pelo homicídio, outros não sei o quê, né? Hoje não tem isso. Ele falou assim, pode deixar esse celular na mesa e ir embora, amanhã você volta aqui e a gente vai devolver. Por quê? Porque a gente quer passar a impressão que nós somos um país de gente de bem. O senhor nunca ia conseguir fazer isso, né? Vir numa visita assistida aqui e sair do seu hotel à noite. Você tem que entrar no hotel e ficar. Porque, infelizmente, né, essas facções, essas bandeiras faziam horrores. Né? Só para você ter uma ideia, o cara do motorista de táxi, ele falou para mim no ponto de táxi lá que para ele ter um táxi lá, ele tinha que pagar $250 por semana, sob pena de tomarem o táxi e matarem ele, assassinado. Né? Então, assim, cara, é uma coisa que ou nós fazemos ou a gente, como eu falei, vamos perder a guerra. Aqui no Brasil, o senhor considera que existe uma relativização das interpretações das leis no Poder Judiciário? Não, eu digo que assim, ó, como eu disse para você, se a gente pegar as impressões, né, eu tenho 48 anos, né, há 20 anos, né, quando eu saí, eu estava no terceiro ano da Academia de Polícia Militar, nós não tínhamos essa percepção do avanço criminal que nós tínhamos hoje, né, e a lei é a mesma. O que aconteceu? Mudaram-se, né, os entendimentos, as decisões, e essas decisões trouxeram jurisprudências que acabou dificultando tudo. Né? Então isso aí com certeza traz um prejuízo, mas como eu falei, não é só o judiciário. O executivo tem culpa nisso sim, né? Porque, como eu disse, a cadeia não se tornou Universidade Superior do Crime, tampouco Quartel-General da Bandidagem, por falta de lei ou por decisão judicial, por descontrole do executivo. E o Poder Legislativo também tem essa culpa que precisa fazer essas revisões. Mas como eu falei, se fizer a revisão para fazer acontecer igual aconteceu com a saidinha, meu amigo, é para acabar, né? Deputado, uma das sugestões do governador Mauro Mendes para elevar o nível de segurança pública aqui no estado foi a possibilidade de, no Brasil, cada estado ter a sua legislação penal, elaborá-la. O senhor apoia essa proposta e acha que o governador Mauro Mendes faria um bom trabalho? Olha, não só o governador Mauro Mendes, né? Eu acho que essa proposta, ela é uma proposta muito salutar, né? E assim, pessoal, o Brasil, ele copia muito os americanos, né? A gente copiou lá uma Suprema Corte, um sistema bicameral no Poder Legislativo, mas nós não copiamos o que é de melhor, né? Lá no Estado americano, que é o sistema de confederação. Né? Nós aqui somos uma federação, né? E assim, nós temos algumas iniciativas lá no Congresso Nacional para trabalhar isso, né? Para trabalhar esse tipo de ação. Eu acredito que é uma excelente iniciativa. Tem uma iniciativa, por exemplo, do deputado Lucas Redecker, né? Que é de 2019, está na CCJ, inclusive, né? Nós estamos aí buscando, né, pleitear a relatoria para que a gente possa aí relatar esse projeto também, que vai dentro do substitutivo trabalhar justamente o que Mauro Mendes tem falado aí. Eu acho que é uma iniciativa. Deputado, indo para uma análise um pouco além do Brasil, no domingo nós tivemos a reeleição de Nicolás Maduro na Venezuela, até o momento dita como oficial. E o nosso presidente Lula disse que não via nada demais nessa reeleição, nada grave. Como o senhor viu essa afirmação? Acredita que o presidente normalizou a turbulência política vivida lá? Eu acredito que, na verdade, ele relativizou. É, mais uma vez, a diplomacia brasileira é jogada ali, ó, na lata do lixo. Né? O presidente Lula, ele, a todo instante, né, se autoproclama um grande diplomata, uma pessoa que tem aí relações internacionais muito boas, mas eu, sinceramente, até agora eu não vi nada além de gastança do nosso dinheiro público nessas viagens, nessas visitas que foram feitas aí fora do país. E a prova da eleição da Venezuela, né, esse silêncio ensurdecedor por parte da diplomacia brasileira, realmente é muito ruim. Né? O próprio Maduro já fez até uma baita crítica aí contra o sistema eleitoral brasileiro, né? E o presidente Lula recebeu ele aqui com um tapete vermelho. Inclusive, eu fiz, né, uma propositura, né, para que a gente mandasse, né, uma documentação para a Interpol, porque o Maduro, ele tem até um mandado de prisão internacional aí que foi expedido. Né? Então, assim, é um narcoditador, né, uma pessoa sanguinária que está pouco se lixando com o seu povo. Prova disso são os inúmeros
venezuelanos que estão aqui nas nossas ruas, né? Você passa ali, o cara tá lá com uma placa, sou venezuelano, tô passando fome, me ajuda por favor, né? E o brasileiro tem um bom coração, abre sempre as portas aqui, existe é um país ainda de oportunidades, né? Mas poxa vida, é muito ruim, né? Ver um irmão venezuelano aqui no nosso país passar por isso, tendo um país tão rico como a Venezuela, né? Que foi aí depredado, né? E vamos dizer assim, sugado por esse governo de Chávez e agora de Maduro. Em nota oficial, o PT classificou o processo eleitoral lá como democrático, pacífico e soberano. O senhor teme que, de certa forma, esse molde de fazer política na Venezuela, com turbulência e certa aceitação aqui no Brasil, se expanda para cá? Eu acredito que não, né? Prova disso é a quantidade de brasileiros aí que saem nas ruas, aí, nas manifestações, né, que a direita promove. Tivemos aí o exemplo lá na Paulista, né, e a gente sabe que a esquerda brasileira, o presidente Lula, sai na rua aí com um ambiente controlado, né, pouca gente, justamente para não ter nenhum perigo de ser vaiado ou não conseguir levar ninguém às ruas. Deputado, trazendo para uma pauta mais local, o senhor e outros deputados da nossa bancada federal defendem o armamento dos cidadãos para proteção própria. Acontece que aqui no estado nós vemos uma série de crimes cometidos não só por facções, mas também entre pessoas de convivência comum, que foram cometidos com arma branca, arma de fogo. O senhor não teme que esse projeto armamentista possa causar uma matança ao invés de a proteção das famílias? Não, muito pelo contrário, né? Se nós pegarmos as estatísticas criminais, isso eu falo porque enquanto comandante-geral a gente acompanhava isso muito de perto, né? E na época, né, do governo do presidente Bolsonaro, por exemplo, onde não houve um libera geral, né? Houve algumas condicionantes em que você poderia acessar algumas armas de diferentes calibres, por exemplo. Né, mas tudo devidamente legalizado, com testes, né, com exames psicológicos, com cursos. Né. Se a gente pegar nesse período aí, você vai ver que os índices criminais estão lá embaixo. E agora, se a gente pegarmos agora, né, do início do governo Lula para cá, os índices dispararam. Né. Então, assim, e toda essa narrativa que eu classifico como uma grande narrativa da esquerda, que foi criada, né? Lá na época do primeiro ano da gestão do Ministério da Justiça e Segurança Pública, foi justamente para tirar o foco do que está acontecendo no Brasil hoje, que é o avanço criminal. Né? Nós queremos aí lutar contra a questão do armamento civil legal, né? Legalizado, né? Que foi comprado dentro dos parâmetros estabelecidos pela lei e que durante esse primeiro ano de gestão lá no Ministério da Justiça e Segurança Pública houve um grande recadastramento promovidos, porque eram armas controladas pelo Exército Brasileiro, e passou-se um recadastramento para a Polícia Federal. 98% das armas foram recadastradas. Então mostrou que quem comprou arma é pessoa decente, é pessoa honesta, porque foi lá e recadastrou. Não tem nada às escondidas, às escusas. E vou mais além. Lá, ano passado, a própria Polícia Federal desbaratou uma das maiores quadrilhas de tráfico de armas no mundo, né, que tinha sede aqui na América do Sul e que só para o Brasil traficou cerca de 48 milhões de armas, desde fuzil, pistola, submetralhadora, um monte de coisa, né, e que agora no início desse ano prenderam um grande chefão na Argentina. Né, então, provando por A mais B que a arma que vai para o tráfico, com certeza não é a arma de colecionador ou arma legal que foi aí comprada para entregar para o crime organizado. Isso é uma grande falácia. Provo, se a gente pegar os territórios ocupados lá no Rio de Janeiro, a maioria do armamento que está lá é armamento AK-47 e também armamentos calibre 7.62. E tem uma pequena minoria ali de calibre 5.56, né? Que é o calibre, vamos dizer assim, mais acessível a essas pessoas que compram as armas legalizadas. E só para você ter uma ideia, como que o controle, era um controle muito bem feito, você tem toda uma regra para você ter um acervo de armas, onde você tem que ter até um georreferenciamento para mostrar onde elas estão. E a arma do vagabundo? E a arma do Comando Vermelho, do PCC, do Castelar, dos Filhos do Norte? Onde está?
ninguém sabe, né? Então acho que de repente nós temos que gastar mais energia lutando e tentando tirar essas armas de circulação. Porque eu falo para você, não tem como você retomar um território sem tomar as armas desse povo. Porque arma, nesse caso, pelo crime é poder, né? Então eles conseguem segurar um território ali com as armas, com os fuzis, com os homens que eles têm lá. Deputado, circula na Assembleia Legislativa de Mato Grosso um projeto de autoria do deputado Rafael Ranalli que prevê honraria aos agentes de segurança que abaterem criminosos durante ação policial. O projeto é chamado de Lei do Abate. O senhor apoia essa honraria ou considera esse projeto excessivo? Não, aprovo, com certeza. Eu acho que nós temos que valorizar o bom policial, o policial que combate, né, o crime organizado, né, e quando se envolve em um confronto armado ali, consegue, né, defender a sociedade e defender sua vida, do seu colega ali, né, e promove ali a neutralização desse criminoso, desse vagabundo, né? Mas só que eu quero ir mais além, né? Eu acho que nós precisamos também criar alguns mecanismos de valorização desses policiais, né? É uma classe, né, dentro de todo esse organograma aí que a gente vive aí, que é uma classe muito sofrida, né? Então eu acho que nós não teríamos que ter diferenciação entre salários, tem que ter uma isonomia salarial, né, no Estado, no Brasil, onde todos pudessem aí ter condições dignas de poder sobreviver, né? Porque você sabe que tem muitos policiais, né, que acabam morando nas periferias das cidades. Né? Tem lugares aqui no Brasil que o camarada não pode nem colocar o seu uniforme para secar, porque vive sob uma ameaça e um olhar do criminoso. Então, eu acho que o governo brasileiro ele poderia ir mais além. Né? Eu acho que assim, um dos grandes focos que tinha que ser hoje era a valorização policial. Né? Valorizar esse homem, essa mulher que arrisca a sua vida para defender a sociedade. Deputado, recentemente nós tivemos por parte do Ministério Público uma denúncia de que haveria um grupo de policiais militares de extermínio no Estado. Como o senhor recebeu essa notícia, que inclusive foi acatado um habeas corpus pela justiça de um dos policiais denunciados? O TJ disse que a denúncia era vaga e genérica. Na verdade, essa operação, ela, ao meu ver, né, foi uma operação que realmente deixou muito a desejar, né? Eu não concordo com esse engendramento que foi feito pelo Ministério Público em cima de tudo isso aí, né? Tanto que nessa mesma denúncia eles pediram a prisão de 17 ou 27 policiais, não me recordo, e o próprio Poder Judiciário falou que não, né? Que isso seria uma forçação de barra por parte do Ministério Público por ocasião dessa denúncia, né? Eu fico muito preocupado, né, quando o próprio Estado começa a taxar quem os defende dessa forma, porque dentro de toda essa denúncia que foi feita aí, tinha um relatório falando que os policiais promoviam, né, essas, vamos dizer assim, esses falsos enfrentamentos para serem promovidos, para terem pelo amor de Deus, isso é um grande absurdo, porque só quem nunca viveu isso sabe que o que é você se envolver num confronto armado, alguém que, né, um criminoso vai a óbito, cara, você responde, você é a vida, um pedação da sua vida. Você perde hora de convivência com a sua família, você perde o seu tempo de folga, você tem que, às vezes, gastar com advogado, né, porque o Estado, né, não propicia isso. Inclusive, tem um projeto nosso que nós aprovamos na Comissão de Segurança Pública que obriga o Estado a entregar defesa jurídica aos policiais. E assim, cara, é um negócio complicado de se pensar, porque, peraí, poxa vida, quem que quer se autopromover dessa forma? E outra, né, os policiais estavam fardados, armados com arma do Estado, constantes numa escala de serviço, e assinaram um boletim de ocorrência narrando os fatos. Que grupo de extermínio que é esse? Né? Se fosse um grupo de extermínio, pessoas que saíssem para matar pessoas, eles estariam em roupas paisanas, armas frias, balaclavas, como, né, o crime faz, né? E não dessa forma. Então não concordo, né? Eu acho que isso não traz nenhuma boa mensagem à sociedade, né? Isso é ruim para os policiais, porque acaba aí, de certa forma,
trazendo, né, uma desmotivação por parte desses profissionais, os profissionais arriscam sua vida. Né? Então, não concordo e eu estou nesses termos. Né? Eu acho que foi um grande desacerto aí por parte do Ministério Público. Trazendo a pauta para um cenário mais municipal, recentemente nós tivemos aí, ao menos comentado nos bastidores, uma possível indicação sua para a chapa de vereadores do União Brasil, do Tenente Coronel Dias. E recentemente, essa semana, a Gisela disse que não aceitaria imposição de cima para baixo a presidente municipal do União. Esse foi o termo usado por ela. E aí ela afirmou que o senhor, antes de fazer essa indicação, teria que ter, com antecedência, conversado com os representantes e com os líderes do grupo político para checar a viabilidade. Por que Dias seria um bom nome e se o senhor considerou a Gisela inflexível? Não, muito pelo contrário. Eu acho assim que, primeiro, isso não foi verdade. Né? Eu em nenhum momento fui ao nosso partido, União Brasil, do qual também eu faço parte da executiva estadual, para falar que queria impor alguém ou colocar alguém lá. Nunca aconteceu isso. Né? E assim, todo mundo me conhece, né? Eu não sou homem de recado, de mandar recado. Uma coisa que estavam comentando, deputado, é que o senhor levaria isso para a Nacional. Nossa, de maneira alguma, eu não sou homem de mandar recado. Né? E assim, eu acho que também, ninguém tem procuração para falar em meu nome. Né? Se for para falar, eu vou falar. Pô. Muita gente me conhece que há muito tempo. Né? E assim, a gente precisa trazer um pouco de luz, né, sobre essa discussão. Né? Eu acho que assim, a resposta que ela deu, faltou um pouquinho de razoabilidade, faltou um pouquinho de equilíbrio, né? E lógico, um pouco também de sabedoria política. Né? Eu acho que a estratégia política, né, na nossa estratégia, longe de mim querer ensinar alguém, né, de maneira alguma, não é isso que eu quero, mas a estratégia política, ela tem que perfazer não só um caminho, né, mas vários caminhos. Né? Então, assim, com certeza, vai ter gente que eu vou apoiar no União Brasil, mas eu vou apoiar muitas pessoas em outros partidos políticos. Né? E assim, cara, eu acho que, na verdade, as pessoas, né, nós, seres humanos, tivemos aí, né, fomos feitos com dois ouvidos e uma boca, né, para a gente ouvir mais e falar menos. E a respeito da indicação do Coronel Dias, ela chegou a acontecer? Teve articulação do senhor? Claro que não, nunca aconteceu. Eu nunca fui falar com ninguém sobre isso, eu nunca dei procuração para ninguém falar sobre isso. Deputado, o senhor é visto como um membro do União Brasil que tem proximidade ideológica com o PL, né? Nesse tema de defender a família, de segurança pública. Hoje, tem possibilidade de o senhor tocar futuros projetos visando estar em outro partido ou está contente no União Brasil? Não, com certeza estou contente no partido, né? Mas assim, veja bem, o caminhar político, ele não tem, né, portas fechadas. Você não constrói, vamos dizer assim, fossos e abismos, você tem que construir pontes. Né? Então eu não deixo porta nenhuma fechada. Eu já tive convites, né? Você trabalha no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, você convive com todas as siglas partidárias. E como a gente está na oposição, você tem ali vários partidos que também estão na oposição. Então, existem convites, existem aí, né, vamos dizer assim, certos cortejos que são feitos aí dentro, né, desse parâmetro, desse aparato político. Mas, assim, não tem nada por enquanto. E projeto para 2026, deputado, o senhor pretende a reeleição? Claro, acho que o nosso projeto hoje, né, é trabalhar bem, né, nesse mandato, trabalhar muito para não decepcionar os 47 mil e tantos votos que nós tivemos, pessoas que acreditaram, né, e me deram essa cadeira lá em Brasília. E assim, na verdade, 2026 a gente tem que esperar chegar um pouco mais perto. Eu acho que ainda está muito longe e o meu foco hoje é fazer um bom mandato de deputado federal, trabalhar, né, aprender bastante, né, porque eu acho que nós estamos ainda entrando nessa nossa caminhada política aí no início, mas é trabalhar para que aí lá na frente a gente vai ver como que vai ser certinho.
Uma das questões comentadas nos bastidores é que, inclusive por essa presença do presidente Lula comandando o país, aqui em Mato Grosso, a vontade por representantes ligados à Polícia Militar e às Forças Armadas tem crescido no Congresso Nacional. E aí vem essa questão de possivelmente ter mais nomes de policiais, de Forças Armadas, na disputa em 2026. Quando o senhor analisa o seu mandato, se sente confiante no seu projeto de reeleição? Eu acho que sim, né? Nós estamos trabalhando muito, né? A construção política, ela perfaz o trabalho. Eu acho que é natural que apareçam novos nomes, né? Mas a gente está preparado para poder desenvolver um bom mandato. Falar de reeleição, eu acho que ainda está muito cedo, né? Eu acho que agora concentrar em trabalhar, em buscar trazer recursos para o Mato Grosso também, promover boas indicações, parcerias com o governo do estado, com prefeituras, para poder entregar alguma coisa também em termos de obras, de coisas físicas mesmo, para as pessoas que acreditaram no nosso projeto, né? E falar de reeleição, eu acho que ainda está muito cedo. Deputado, um dos temas que foi bastante polêmico nos últimos meses foi a respeito do projeto de lei anti-aborto, que igualava aí a pena de uma mulher que abortasse um feto superior a 22 semanas a um crime de homicídio, né? Enquanto o estuprador poderia pegar uma pena menor do que a da mulher que foi violentada. O senhor foi favorável a esse projeto. Não acredita que, de certa forma, esse projeto penaliza as mulheres e passa a mão na cabeça do estuprador? Não, muito pelo contrário, né? Eu acredito que, no meu caso, né, eu tenho princípios cristãos, né, me considero uma pessoa conservadora, e um feto, né, com essa idade de gestação, ela já possui plenas condições de viver fora do útero, né? Então, a partir do momento que tecnicamente você tem esse parâmetro, né, você já não está falando mais de um aborto, né? Então, um feto que é viável. E assim, meu amigo, eu tenho um projeto que eu já tinha feito antes, sou coautor junto com a deputada Daiane lá do Ceará, onde nós já tínhamos um projeto para aumentar a pena de aborto, de estupro, para 40 anos. Né? E assim, quando a gente dá o apoiamento a isso, é justamente para que a gente possa proteger a vida. Né? E claro que tudo isso, meus amigos, tudo isso faz parte dessa construção legislativa que eu disse. Tanto é que agora vai para uma comissão especial, né? O presidente Lira vai nomear uma comissão especial para discutir, exaurir o assunto, né? E eu até fiz a minha inscrição como coautor, porque também a gente quer participar da construção do texto, para que a gente possa, sim, né, não penalizar a mulher, mas penalizar quem promover esse aborto, né, quem fazer isso aí, e principalmente também o estuprador. Eu acho que a gente precisa analisar isso como um todo. Deputado, para a gente encerrar, o senhor foi contra a inclusão de armas e munições no imposto do pecado. O senhor acredita que essa tributação, ela foi uma estratégia da esquerda para barrar o armamento da população? Com certeza, né? Eu acho que essa construção, ela se deu até de forma um tanto quanto, vamos dizer assim, fora, né, se deu fora das construções que foram feitas para aprovação da PEC, né, da regulamentação da reforma tributária. E dentro dessa situação, né, o que não está previamente acordado ali realmente é quebra de acordo. Então isso não existia, nós não tínhamos essa previsão lá, e o PSOL e os outros partidos, eles formularam essa emenda e colocaram lá no texto justamente para tentar promover esse tipo de situação, porque é assim. Eu não acho errado eles não gostarem da pauta, mas tem que respeitar e tem que preservar o direito de quem possui o direito e os requisitos legais para ter uma arma de fogo com eles, porque senão nós estamos tendo aqui uma democracia. Né? Então a gente foi contra, nós fizemos um grande movimento lá, através da Comissão de Segurança Pública, através das bancadas
né, da segurança, bancada do agro, bancada evangélica, e a gente conseguiu, né, dar uma lavada no voto lá desse destaque que foi feito por eles aí, dessa emenda. Né, e nós ganhamos, né, aproximadamente aí de 300 e pouco a 100 e pouco deles. Né, e logo após, quando eles viram que ele perderia essa próxima... A próxima emenda era justamente uma emenda nossa, que nós colocamos para que a gente pudesse colocar a proteína animal, o queijo, o sal, dentro da cesta básica. Né? E que o governo federal era estritamente contra. Mas como eles viram que eles perderam feio nessa votação da tributação das armas, e o próximo era a próxima votação era em relação a isso, o que eles fizeram? Foram lá para o púlpito com, né, desculpa, foram lá para a tribuna com o relator da regulamentação, e ele falou, não, vou acatar isso aqui porque é um desejo do governo, né, mas porque eles viram que ia perder, né? Mas enfim, né, eu acho que foi um bom debate legislativo. É, o legislativo é isso, né? Uma pessoa propõe uma coisa, outra vai lá, faz um contraponto, e dentro desse contraponto promove-se uma discussão, dentro dessa discussão, né, você vai ganhar o voto daquele parlamentar, daquele outro parlamentar, porque assim, nós vivemos um sistema proporcional, né? A eleição é proporcional, então o pensamento é proporcional de cada um. Você tem 513 deputados, cada um é uma individualidade, às vezes tem um alinhamento ideológico, político, mas o cara não deixa de ser uma individualidade, e às vezes ele é convencido de uma situação que ele vai lá e dá o voto. Né? Então, graças a Deus, a gente conseguiu promover esse convencimento e fomos vitoriosos nessas duas votações. Eu considero uma grande vitória por parte da oposição. Deputado, foi isso que nós tínhamos para conversar hoje. Muito obrigado por ter aceitado participar. Tirar um tempo na sua agenda, que a gente sabe que não é fácil conciliar Cuiabá e Brasília. Com certeza, obrigado mais uma vez, quero dar um abraço aí a todos os amigos aqui do Media News, às vezes a gente está nessa correria aí, não consegue estar vindo aqui, porque realmente a dinâmica, né, do deputado federal, ela é um pouco diferente, né? Porque você tem que estar lá em Brasília, participando de todas essas pautas, você vem para cá, você tem que percorrer, né, as bases, principalmente no interior do estado, onde estão se formando agora, todas essas conjunturas políticas, inclusive das municipais, mas estamos sempre à disposição, se precisar lá, é só dar um toque, a gente está aqui pronto para falar e conversarmos um pouco mais.